A Bíblia, o Velho Testamento para crianças. Criação e dilúvio. Distribuição Cades Editora. Versão brasileira, Audio News. Deixem as carcaças. Já temos bastante carne. De volta à cidade. Noé, construindo sua arca. Nós o estamos vigiando. Ele é perigoso? Ele é um tolo. Os tolos são perigosos. Pensam de modo diferente. Mas ele não pensa. Algum antigo deus inteligente disse a ele para construir esta arca. Vamos conversar com ele. O que realmente vai acontecer? E eu sei. Tudo isto para quê? Mas, Jafé, nós não ouvimos o que Deus diz. E nosso pai nunca está errado. Ele crê nisso, eu sei. Mas por que Deus quer inundar o mundo inteiro? Isto é divino? Deus é justo. Pode decidir sobre o que for preciso. Sempre há tempo para arrependimento. Mas quem será perdoado? Quanto tempo ainda resta? Faça ao Senhor Deus estas perguntas. Eu não sei responder. Mas se a criação está corrompida, Deus não pode dar um fim a ela? Então não devemos questionar o nosso Deus? Questione, grite, lamente e implore como eu tenho feito. Porém, obedeça quando a resposta for clara, mesmo que não seja a resposta desejada. Estamos sozinhos, aconteça o que acontecer. Agora não temos amigos aqui. E talvez nenhum irmão mais novo. Cã não voltou ainda. E seria hoje? Mas poderá Cã trazer todos os animais selvagens da floresta para a arca? Como? Com mágica? Olhe! Alguém está chegando. Noé! Noé! Você não tem respeito pelo seu governador? Eu o respeitarei quando ele respeitar o meu Deus. Você imagina o que eu posso fazer a você, Noé? Eu sei o que você tem feito a muitos outros. E sei o que Deus fará a você. Ah, sei. O dilúvio, as terríveis águas escuras. Não é possível que você esteja enganado. Eu sou um homem, sim. Eu posso estar enganado. Mas Deus, não. Oh, claro. Deus falou com você. E disse... Ele disse que vocês trouxeram destruição para vocês mesmos. Que vocês são invejosos, assassinos, adúlteros e cruéis. E o que você diz? Eu não digo nada. Eu ouço. Capitão! Isto foi bravura ou tolice? É simplesmente a verdade, Atara. E agora vejam. Não temos necessidade de ir à cidade em busca de fogo. Você está certo. Ele não é perigoso. Somente um louco seria capaz de falar comigo daquele jeito. Eu posso mandar buscá-lo. Não vale a pena. Mas as mulheres, hã? Você as viu? Ha, ha, ha.
Olhem! Olhem! Jafé, pai! Pai! Pai, eles vieram! Eu não lhe disse, Cam! Eles vieram! Eu não fiz nada! Ontem os pássaros, os insetos e as criaturas pequenas eram difíceis, relutantes! Sim, eram! Mas estes... Olhe agora! Acabou, então? A partir de amanhã, o mundo se reduzirá a estas paredes de madeira. Namã, eu, vocês três e suas esposas. Onde estão elas? Alimentando os animais. Vamos dar água a eles. Cam? Então, o mundo começa conosco. Com a graça de Deus. Como tudo começou? Eu digo, o início. O princípio? Não havia nada. O vazio existia por toda a parte. A terra era sem forma, vazia, inacabada. E então, o Espírito de Deus pairava sobre as águas. E Deus disse, faça-se a luz. E a luz foi feita. E Deus viu que a luz era boa. Ele dividiu a luz da escuridão. A uma chamou dia, a outra noite. Este foi o final do primeiro dia. Em seguida, Deus dividiu as águas, as que estavam debaixo dos céus. Este foi o final do segundo dia. E então, as estrelas apareceram? As estrelas? Não. Veja. Aproxime a luz. Estão assustados com a luz. É algo mais. As águas acima nos céus. Deus as soltou. As horas são tão inexpressivas quanto a chuva. 20 dias e ainda chove. As cidades deslizam embaixo da quilha da arca. Estamos flutuando sobre as mais altas montanhas. Se eu ao menos entendesse o início, talvez eu entendesse esse final. Você parou a história no fim do segundo dia. Tem que ter olhos para ver isto. Na alvorada do terceiro dia, foi quando a terra apareceu. E o Senhor Deus juntou as águas. E Deus disse, deixe aparecer a terra seca. E assim se fez. E Deus chamou a terra seca de terra e as águas de mares. Então, pela sua ordem, na terra apareceu grama, ervas, flores e árvores. E a noite caiu no terceiro dia. No amanhecer do quarto dia, houve ainda uma nova criação. O sol. Ele aqueceu e alimentou a terra, assim como o próprio Deus.
E mesmo quando ele chegou no quarto dia, o Senhor Deus descobriu as estrelas e a lua de entre as nuvens. E no quinto dia? Deus disse: nasçam nas águas toda a espécie de criaturas viventes que se movem e haja vida. Não havia nenhum som, exceto do vento. Até que, ao cair da tarde do quinto dia, o mar e o céu estavam cheios com novas criaturas, saltando e girando, todos das suas espécies. No sexto dia, Deus fez todas as criaturas viventes que habitam a terra. E para coroar seu trabalho, Deus disse: criarei homem e mulher à imagem de Deus, seu Criador. Seus nomes eram Adão e Eva, criados para revelar seu Deus, para amar e desfrutar um ao outro para sempre. E no sétimo dia? Deus descansou, como devemos fazer. Mas primeiro, devemos cuidar dos animais. Quanto tempo! Eu anseio pelo ar do paraíso que você descreve. Shhh. Ouçam. O quê? O que é isto? Nada. E tudo. Acho que... Eu não ouço nada. É isto. O quê? O interminável ruído acabou. A chuva parou. Agora, Jafé, você pode se livrar daquele corvo que tanto provoca minha mulher. Deixe-o ir. Ele voltará ao poleiro se não encontrar terra. Pobre criatura. Criatura inútil. Mas desiste de qualquer conforto. Assim como Lúcifer do céu. Lúcifer. O anjo mais brilhante de Deus. Ele tinha parte ativa nesta história. As cortes celestiais. Deslumbrante, perfeito. Mas Lúcifer não estava satisfeito. Tão próximo de Deus como estava, e ainda queria mais. Eu serei maior. Eu alcançarei as alturas. Serei um entre milhares de milhares. Sim! Acima das estrelas do próprio Deus. Eu serei como o Altíssimo. Seu orgulho levará à sepultura. Eu não morrerei. Você pode demorar a morrer. Mas morrerá. Miguel, saia da minha frente. Para baixo, Lúcifer. Desça! Para o inferno! O que isto tem a ver com o paraíso? Atrás de tudo, só a luz e a escuridão. O corvo não voltou ainda. Mais de 100 dias no mar e ainda não acabou. Envie uma pomba. Livre! O que isto significa? Ela se sentiu exausta e afundou. Ela pode escolher voltar para a arca. É nossa prisão parte da liberdade dela? A verdadeira liberdade possui restrições. Há sempre um caminho não trilhado. Cada escolha é uma restrição de outras escolhas. Foi provado no Éden. Adão e Eva eram livres. Eles caminhavam num mundo fértil, desejando mais nada além disto. Desejando não ser ninguém. Somente eles próprios. O mundo era feliz. Quando anoitecia no jardim, o Senhor Deus falava com eles, caminhava com eles. Agora, no meio do jardim, o Senhor Deus plantou uma árvore. Ela possuía flores e frutos. Mas era diferente de todas as outras árvores que ele tinha criado. Este jardim é de vocês. Provem e comam de todos os frutos, com exceção do fruto desta árvore.
é a árvore do conhecimento, do bem e do mal. Ao comer daquele fruto, conhecerão a morte. Nós obedeceremos. O que pode nos acontecer? A dor, a queimação, a agonia. Eu deverei ser livre! Eu sou Lúcifer, o filho da manhã. Eu não vou dançar no trono de Deus. Eu vou destruí-lo. Deixe Deus me assustar. Adão estava ao lado do rio quando Eva despertou. Ela caminhava pelo jardim para encontrá-lo. Não era assustador. Por que deveria ser? Eva. Eva, minha criança. Você é a serpente. E você é algo maravilhoso no jardim perfeito, se é que você sabe. Estou sabendo agora. Você está me dizendo. Você pegaria algumas frutas para mim? Aqui estão. Não pêssegos hoje. O que, então? Algo raro e delicado. Ali, no meio. Não, não aquela. Não? Ela não põe água na boca? E o aroma? Nós podemos pegar qualquer uma das frutas do jardim. Sim, naturalmente. Exceto aquelas. Aquelas não devemos tocá-las. O Senhor Deus nos proibiu. Se Deus proíbe isto ou aquilo, o Éden não é melhor do que uma prisão. Não, nós somos livres. Se Deus diz que você é livre, então seja livre. Pegue e coma. Mas se comermos do fruto daquela árvore, certamente morreremos. Ah, você não morrerá. Morte é uma palavra muito forte. Você não a compreende. Mas você poderá entender tudo. Você não quer ser igual ao Deus a quem você ama tanto? Como Deus? Sim. Você prefere ser uma escrava? E será que Deus precisa de escravos? Ele pede obediência. E que Deus colocaria uma árvore no centro do jardim se ela trouxesse mesmo a morte? Eu não posso discutir com Deus. Ao menos que você coma daquela fruta. Por que eu sinto o mundo me pressionando? O ar está carregado. Esconda-se. De você ou de Deus? O que fizemos? O que faremos? Por que parou? Achei que talvez seja imaginação minha. Não! Ali! Sinta! De novo! O que vocês estão vendo?
Este velho sacolejante barco bateu em algum obstáculo misericordioso. Será que paramos? Aqui mesmo. Mais um dia, pela graça de Deus, e vocês irão aspirar o feno, a terra quente. A madeira fresca. Sim. Iremos comer peixe ou pão de figo novamente. Nunca mais. Mas passas. Queijo. Legumes frescos. Vejam. E oliveiras. Lá. Os dias longos acabaram. A terra em algum lugar perto. Termine sua história enquanto o dilúvio diminui. O que Deus fez a eles? Ele cumpriu a promessa. Ele deu a eles o que escolheram em seu livre-arbítrio. E os passos lentos da morte no mundo. Era uma coisa assustadora. O mundo mudou. Está movimentado. Eu a conheci antes, inteira, perfeita. Agora minha visão está embaçada. Luz, luz difusa. O dia está sufocante. Estamos morrendo. O que é morrer? Fugir de Deus. Nós devemos escapar. Adão, Eva, digam-me, por que estão se escondendo? Nós estamos... Estamos nus. Sempre estiveram nus. Por que estão envergonhados? Comeram da fruta. Meu único mandamento e vocês o desobedeceram. A serpente me convenceu. Ela me fez ouvi-la. Não tivemos argumentos. Não lhes dei o poder do entendimento. Somente o da obediência. Algo desapareceu. Algo que eu sabia. Era para nunca conhecer a dor. É o meu reflexo. Eu vejo o aguilhão do seu futuro e do meu. Demônio. Enganadora. Eu a conheço. Caçadora e caça. Que rasteje para sempre, esfregando o ventre na areia, destruidora da luz. Construí um mundo para vocês. Agora, faça-o por vocês. E me xingarão quando não fizer sentido, não houver beleza. A serpente mudou a aparência. Vocês terão que usar peles para se cobrirem. Há conforto em tudo que permanece novo em seu coração. Sempre ficará a recordação de uma lembrança boa. E haverá uma esperança. Nós somos o caminho? Somos parte dele. Você é tão bonita para mim quanto Eva deve ter sido aos olhos de Adão. E você é o homem mais velho na Terra. O novo Adão. Não tão perfeito, mas propenso ao erro. E esse fruto ainda existe? Podemos encontrá-lo? Ouçam. O fruto não tem poder, nenhuma mágica. O mandamento é que é importante. E como o mandamento era tão simples de obedecer, o castigo foi muito difícil de suportar. Tem uma sábia mulher, Cam. Coma do fruto que ela lhe oferece. Já construímos o altar. Então libere os pobres animais. O lar para eles. Será nosso para sempre? Sempre estaremos prontos para o lar. Mas você ouviu a história. O lar está no céu agora. Não está na terra. Olhem! Estabeleçam-se na terra que lhes dei de volta. Nunca mais eu destruirei a terra com um dilúvio. Mas a chuva dará caminho ao sol. E vocês verão minha promessa nas nuvens. Primavera e outono.
inverno e verão, dia e noite, nunca cessarão até que a terra dure.